Categoria Muay Thai. Alvo aquecimento, Victor, impacto técnico, versus Jorge Eduardo, uppercut team. Matheus Martins, Thiago Lioto, versus David Alves, Lupini Muay Thai. Categoria 86-200. Silverton Estátio, Guacal Top Team, versus Paulo Júnior, Iron Fight. Bruno Vasquez, Marcelo Pedro, Eric Solon, CT Nocaute, Três Marias. Categoria 104-500. Marco Aurélio, CT Luiz Muay Thai, versus Thiago Siqueira, Lupini Muay Thai. Área de aquecimento. Categoria MMA Amador. Alan Diego, 74 quilos, equipe Esparta Jiu-Jitsu versus Graciano Araújo, 74 quilos, Crispim Curvelo. Área de aquecimento. Alan Diego, equipe Esparta Jiu-Jitsu versus Graciano Araújo, Crispim Curvelo. Área de aquecimento. Por favor, comparecer ao ringue.